Como sabes, há muito tempo sem vitórias para o campeonato também marcado no campeonato, por isso, sempre há muito tempo para o chefe. Vamos! Vamos, raga, in bocca al lupo, forza Juve. I'm better than my dad playing soccer. Pew. Hello, Gio. Che prego. Ahora no lo pienses, déjate llevar. Another change, bianco and nero, blue, black, hope you like it. Limpar as mãos, vá. Desinfetar as mãos. Vá. Um, Eva. Dois, limpa. Limpa as mãos. Limpa. Hay que frotar mãos. Bien, frotar limpar. Bien. Fuerte. Limpar, fuerte. Vá, as duas. Boa. Ok? Ok? Já está. Muy bien. Mais? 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 Happy Halloween, Forza Juve! Uma cortada. Cristiano, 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 Cristiano,